É um prazer estar aqui participando de um momento tão especial para a Fundação Fritz Miller. É, sem dúvida, ao longo desses 14 anos de história, a Fundação ajudou muitas organizações e eu tenho a satisfação de poder dizer que também a minha organização tem sido bastante beneficiada por essa parceria e por isso é um momento muito especial estar aqui participando dessa inauguração, dessa merecida casa, dessa belíssima obra que realizaram aqui em Blumenau. Parabéns a todos envolvidos nesse projeto. Held a dinner.